E eu queria deixar aqui uma sugestão, né? Levantar uma bola para a próxima presidente do Palmeiras, né? Que espero que ela vença, porque até agora, né? Quem foi vitorioso no clube foi o Gagliotti. Exato, Ela não ganhou exatamente. bosta nenhuma no Agora clube. ela vai virar Tá? vidraça, né? Agora ela vem como presidente e a gente espera, como palmeirense, que ela possa também ter a oportunidade de vencer também ali. Agora eu vou falar com você. Ela, como é uma pessoa que é uma presidente que parece que está bem junto com a torcida, coloca a torcida do Palmeiras atrás do gol. Coloca a mancha verde atrás do gol, atrás É dos isso aí. gols, que a pressão vai ser bem maior. Não deixa a mancha verde jogada lá na ponta direita, lá jogada lá não, sabe? Porque é uma torcida que faz, que canta e vibra, que faz barulho o jogo O todo. exemplo tá aí na final O do exemplo Uruguai. tá na final em Montevidéu. Não deixa jogada lá não, bota atrás do gol ali pertinho, fazer pressão, ajudar, porque. Depois que a nossa torcida voltou, sabe como é que fez a diferença? Olha em Montevidéu como é que eles fizeram a Exato. diferença. Como foi lá? Porque tinha menos palmeirense, Tinha mas menos como foi? palmeirense, mas a torcida do Palmeiras, porque não é só mancha, né? Tem a Tupi, tem a Pox, né? Então são vários torcedores. A torcida do Palmeiras deu uma aula de como é torcer. Cantaram o tempo Foram todo. 90 minutos e mais os 30 da prorrogação, cantando o tempo Em todo. menor número, Em né? menor Então número. calou a O torcida tempo Flamengo. todo. Ali não foi torcedor modinha com telefone só para ficar fazendo aqui. Ah, é, Celso. Não, ali foi torcedor para cantar, para vibrar, para ajudar o time, né? Então, assim, se o Palmeiras foi vitorioso nesse tempo com a torcida lá na ponta direita, vai ser mais ainda com a torcida ali atrás do gol.